Ora boas, pessoal, aqui quem fala é o Filipe R e estamos aqui com mais uma livezinha. Principalmente será a última. Já não vou fazer mais lives. Começarei a aproveitar. Começar aqui com Fortnite. Esqueçam de deixarem o likezão aí. Compartilhar aí. Se inscreverem no canal. Bora lá, capaz. Sempre é preço, nossa senhora. Tá no máximo o quê? Tá sangue? Vai entrar, já com um headshot. Manda aqui. Entra, caralho. Entrou.
Está cheio de vagalume da lei, já vou morrer. Por isso. Um já foi para os porcos. Isto o que é? Rifle de precisão. Ora, mas que estava a precisar. Bem, claro, caralho, aqui é para matar, oh mano. Oh mano, aqui é para matar. Apanha esse caralho, palhaço. Sei ali a casa outra, do Mr. Bane. Cima mais um, taquinho, isto é mesmo assim a dar pela a pistola, pela e caralho, faz barulho, faz barulho, quase que me deu esse, isto aqui pedaço. Vem cá, pô. Que bolas, caralho. Onde é que é? Será que é tudo dentro? Tudo dentro, rapaz. Ui. Onde te matas? Não entendi, caralho. Pô, se queria levar o shield, mas foda-se. Deixar este caralho para trás. Olho para o olho. Que é, caralho. Onde mataste o gajo? Onde mataste o gajo? Sim, o que é que tinha? Tinha lá a pistola. Até spawn lá, está aqui. Já falou. Tem mais um. Se ganha esta porra.
Eu já não sei onde é que ele morreu, caralho. O problema é esse. Se ganhar se a sola, sozinha. Tá de noite o mapa agora. Tá mais coloroide. Tá mais fixe. Mas tá a mamar FPS. Isso não é bom. Vê se tem aqui algum badalhoco. Chegaste nervosos. Tenho duas, caralho. Olha uma, um lama. Vamos ir a essa horta agora. Tem com a gás. Vai, vai, vai. Caralho, caguei-me tudo agora. Mão. E não sei usar este, nem portanto. Olha a fatia qual. Ai caralho. Chupa, caralho! Sabes quem é que está a jogar, caralho? Filipe Rodrigues, porra! E corre, corre, corre no escambado! My friend, já matei dois, já vão dois, my friend. O meu ping é 4, caralho, nesta merda. 4 de ping. Não sei se está bugado ou caralho, mas estou a apanhar 4 bem, por isso está bom. Olha qual o outro. Ai meu Deus, que sorte. Está com uma saipada no meio da testa aqui. Minha nossa. Está dentro de casa. Manjão. Vamos aqui um sorrete. Qual é a melhor Jamaica? É esta ou esta? Jamaica! Ajuda aqui o primo! O primo precisa de ajuda de ti! Já estou full! Primo! Pois, um instante! Ainda precisa deste caralho, por isso é! Faça 100 e 100! Pronto, já se ganha este caralho! Tudo! Foda-se! Faltam 7. Oi. Vamos acima dela. Era doces, caralho. Ai! Não!
Não! Fudeu, cara! Cara, fudeu, mano! Falta ver books! Foda-se! Vejo morrer, caralho! Palhaço! Foda-se! Era quase uma fiora, caralho! Ah, mãe santa! Tava mais nervoso que a minha prêmia. Vai ao pump e clica R. Com esse caralho. Isso é coisa nova agora ou quê? Já vou fazer, já faço isso, pessoal. Boas, David. Tá lá, mano. Pum. Pum, nunum, pum. Então, olha. Acontece, meu. Matei três, caralho. Uau. Ah, prêmio, sozinho, ah, tu fica bom, caralho. Por causa de um bote. É que ele estava a disparar, ele ficou assim, na esquininha, estás a ver, da garagem. Uma logo assim, de espada. Bang. Mais um solo. Se tem ganhas, caralho. Pô, essa nova atualização está a mamar FPS como caralho, meu. Foda-se. Nossa senhora. Santo negócio, caralho. Foda-se o bot ainda neste, sabe desse? Marcos Jorge. O David anda a falar e não consigo ver os comentários dele. Ele comentou, hein, agora. Eu disse boas. Olha, já o ping já está melhor. Está a 30. Aqui para fundo, outra vez. Olha, ele respondeu. Nossa, que travada que está a dar. Quantos FPS esteja como eu? Quantos jogos show? Foda-se, tu levaste tintas. Você tem nova atualização? Não? Foda-se, estava a ver. Puta que pariu. Anda, deixa, caralho. Maruana, tia, este caralho. Como é que agora? O que é? Foda-se, não está aqui, pô, não leio. Lange, já foste. Tens de vender. Cá, e este já vou morrer no... Não sabei. Não me pão lá. Caralho! Olha lá, é mais duas, imagina eu ir para lá. Este boi é lajão.
Onde é que esse caralho está? Eu não vejo, caralho. Ui. Puta que pariu! O que é que este cara quer? Diga. Espera, te matei um agora. É bot. Acimação. Ah, ok. Vou entrar agora forte, bada pedido. Barco Jorge. Hoje eu tinha com uma meia, caralho. Não vejo que os caras estão tudo direito. Eu estou tudo baixinho que é para apanhar melhor a FPS. Triaste, não, mas na boa. É Marco Jamaica. Já fui. Entes, vestuário. Posso mudar esta puta? Já tá, já desci noite, caralho. Tô esperando que aceite, ó. Foda-se, tá frio com uma merda aqui. Né? No Instagram também. E que o caralho. Pedi mando. Aceita aí o grupo da época, caralho. Pum, pum. O que é que está a ver a live? Põe hashtag tua vera, só achou a boa. Eu quis saber quem mandei. Vai mal, amor, que entra aí.
Boas, Luke Blade, está lá, mano? Ah, o Santi está aí. Ontem nem vieste a minha live, caralho. Oi, ei, ei. Tá, está lá. Está lá. Olha, deixa o meu irmão que é yeah, um já desce. Que é de pulmões, por causa dos teus pulmões. Estão fracos. Não estão fracos, uma infecção nos pulmões. Eu consigo, eu vou safar dessa. Bem, basta tudo, mano. Bora. Xijão. Já estou pronto. Queijo xijão. Tá vai, Ah, meu Deus, vai aziar. Tá bom? Pessoal, vai ser xijão com marca que é. Vai comer tatal. Já sei. Aí, vais comer tatal. Ah, me diz. Quem é que vai ganhar? Eu ou o Mark? Digam aí nos comentários. Eu acho que eles vão dizer que é tão. Olha, o teu irmão está a dizer que quem vai ganhar vai ser tão. Ah, eu acho que sou eu. Vá-se lá, vamos lá. Já veste, olha, ele está a dizer o Santiago. Vai, o Santiago diz que fui eu. O Luke Blade está a dizer que vai empatar. Na minha ilha. Bora para a tua ilha, a ilha é indiferente. Vamos lá. Vamos. Eu não sou Henrique. Já te mandou cair a tua ilha. Eu não entrei ainda, tens que esperar por mim. Eu estou aqui à espera. Já estou te vendo. Pois, mas o problema é que eu sou de PlayStation. Sentar um pedaço. Quanto é que é? Tipo, sei lá, foda-se. Devia ser um box fight que era para fazer de rondas. Ai, para comer um cheiro. Tu já sabes que vais comer. É que tenho a certeza que ganho. Bora, aonde está a não minha? Sei. Ah, está lá. E depois vocês vão vai ver ou vocês vão CSGO? Não sei. Já agora que estás aqui a mostrar depois a nova loja, que é a Mena 1. Já. Daqui a 12 já mostro. Já podes começar o bush. Olha, não tem baú. Ah, tem baú, está. Pantan, calma, chile. O melhor de quanto? O melhor de 10. Tá bem. Ou que a gira até 20 minutos já muito tempo, rapaz. Olha. Sei, não é igual. Isto é de 20 minutos, toque tops. Queres comer mais? Olha, peixinho. Tá, peixinho, tá. Peixinho acabou, tem traps. Tá mais ou menos uma ilha de coerente. Tá bom, sim. Tá para. Dois botes go, let's go! Tu irmão, a ver. É. Vá-se ver. Oh, já está construindo. Bom gosto, tem que aprender para andar. Hoje, já estás aí em cima. Isso aí só toca. Ui. Ah, me diz. Ih, caralho, sou madeira. Do que os caralho anda? Ai, caralho. Um zero! Ah, porra! Um zero! Puxa! Ai, ele lá como é, vai! Tá a começar! Ah, me diz! Oi, o Quarão!
2-0. Muita concentração. Pera, já vou-te foder, já vou arrasar a manga, já foste. Aí, vem-me o olho. Coitado de quem disse que isto ia ficar empatado. Ah, meu Deus. Eu já estou a construir, caralho de porra. Ai! Ah, porra! Vai! Traste quanto? Não sei! Foge! Gente! Eu nem sequer estou para ver o dono! Ah, meu Deus, que já não sei construir! Foda-se, essa pampa é um quem gosta. Ah, meu Deus, que já não sei construir. Ai! Me diz. Vem cá. Oh! Onde é que o teu olho me disparou, caralho? Já não te vejo. Ai! Muita concentração, tenho que me concentrar neste, agora não consigo ler o chat, pessoal, que eu vou ganhar este caralho. Não, mas depois se quiseres ir coisa de caixa, vai sim. Não, eu aqui eu ganho, que só. Ah! Isso é a minha. Ah, não é esta, é a dele. Pude lá com uma puta de uma sacada aqui, né? Oh, meu Deus! Ah, metes! Caralho, não sabe subir escaldas. Da calonga. Já veram? Eu estou comendo o cu. Quanto? Já não sei quanto é que vale. Tá 4. É pra porra, merda. Ah, meu Deus. Eu engano nas escadas, meu. Ou tu este é public? É public. É, depois public, é. Ah, ok. Ah, mãe! Foda-se. Tenho que dar um desconto, ele tem a maceste. Ah, sei, tanta gente em volta. Isso! É pior, é pior. Ai! Quem disse que não fazer é a mãe! A mãe! 5-3, bora! Hã? 5-3, também! Tá equilibrado! Esse é o boto, as botas! Minha shotgun demora um ano a carregar! Tá foda! Sim! Yeah. Isso é essa puta, não gosto de ovo. Tudo de jeito. Ai, caralho. Agora seis já estou para ver. 6-4. 6-4 para mim. Ah, meu Deus. Mãe. Quanto é que ficaste? Não sei. Porra. Eu tenho que ser melhor que tal, caralho. Parece tão fácil, caralho.
6-6, tá bom, tá bom, tá bom. É. Ali é como com as trepas no rebanho, só que não deu. Bora, bora, bora. Vai que o chão tá bombaré. Isto não pode estar a acontecer, rapaz. Isto não pode. Ama. Let's go, motherfucking GG, my friend. Isto não pode acontecer. Tá já melhorou. Caralho, tens de estar morrendo agora há quase melhor hora. É melhor tarde que nunca. Está a morrer, este vai ser mais ou menos o boss secreto do CSGO. Está a morrer, está a morrer. Vai, aqui. Mas agora acho que tem. Acho que agora tem bots lá outra vez. Um deles é o marmão. É. Onde que ele está? Foda-se. Que me acha? Tu espera? Tô aqui, tu espera? Oh! Me acho! Ah! Vai me acertar uma sacada, cara. Ai! Ai! Ah, porra! Ai, meu Deus! Nessa. Opa, mano! Era. Tá bom? Tá na live! Tá na live! Tá, tá! Tá na live! A gente temos que estar ao prometeado já o outro, não se pode ganhar assim. Okay. Ah, meu Deus! Bora! Offset, já foste, oh mano! Faltou um caralho, bora, tu consegues, caralho! Só se deixar! Caralho! Portei, portei, portei! Vai, queres mais? Isto tem 20 minutos para mim? Vale, acaba-se. Você tem quanto então agora? Continua-se até 20 minutos? Ah, meu Deus! Oi, cacete! Ah, metis! Os testeiros estavam a passar na parede. Estás com doido? Ai! Ah, oh, foda-se, eu vou rachar.
Porra, vamos lá, rapaz, que tá aquecendo. Oh, matei. Onde é que ele tá? Porra! Vamos ver agora. Mostra primeiro aí. Eu estava no gozo, agora vou jogar certo. Ah, é? Estou a jogar certo também. Ah, não! Isto é mentira. Isto é mentira. Isto é impossível. Mas acontece a mim, seu. Onze, caralho! Vamos que o bicho está a rachar! Opa! Ah! Entrei na puta da trap, caralho! Ah, me diz! So easy! Filha da mãe! Eu montei uma trap, foda-se! Vais comer um balose? Não! Não! Ah, meu Deus! Caralho, foda-se! Quanto é que está? 14-11! 14-11! Ah! Não acontece mais! E três! Foda-se. Ai, não! Mãe que consegui na trap.
Caraças! Como? Só cara na morra, caralho! Ah, meu Deus! Ai! Ah, graças! Da cá andas, caralho? Foda-se, não andei, que eu! Ah, mãe santíssima, Jesus amado! Trapos do caralho! Olha, quando eu vim para aqui para o Forte, não gostava desse caralho, agora... Mera, vou jogar sério, estás fodido. Concentrar 100%. Ah, já ganhei, não vale a pena. Ai! Oh, foda-se. Ah, porra! Ah, meu Deus! Já está cheio de construção que já... Ai! Mãe Nossa Senhora, outra vez! Já ganhei! Oh, champion! Olha o cara hoje! Ganhou! Ele ganhou! Mas se fosse até 10, já tinha comido o roubo! Champion! Amostra o resultado, amostra! Está mostrado! 21. O que é que vocês dizem aí nos comentários? Foi bom ou não foi? Mas se fosse até 10, olha! What's up, teu lobby? Ah, meu Deus. Fácil. Eu não entendi isso antes. Se fosse... Agora box fight. Sabes o merda é essa? Sei. Aqui não sei o servidor. Tens uma irmã para pôr. Sabes o servidor do Boxfight? Hã? O servidor do Boxfight. Foda-se. Olha, o meu irmão está com o convite a ele. Mas ele está a jogar não sei o que um coin. Está ok, Box PvP, bora. Ah, ele está a jogar com... Tá bom. Não entres ainda. Ah, não. Senti o que cortou. Toma. Toma. Olha, tens mais gente. Acho que é esta arena. Não é? Box PvP. Box Fight, ok. Já te mando, não este. Já está. Oh, já está aqui. Filipe Rodrigues. Onde é que tu andas? Já estás a ver. Filipe Rodrigues. Já estou a seguindo, não. Só fácil. Ah, tens a conta para ele. Ei. Hã? Ultimamente. Não é este? Ei, a loja.
Bora, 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 bora! Quatro horas de loja, ah meu Deus! Vou jogar. Porra, assim que era a loja. Loja? Quero ver a loja. Cá. Ele, só não quer ver a loja. Ah, ainda falta 10. Até ver a loja, ele vai ver o telefone que aparece lá. Depois de acabar, já me meto na loja. Se quiseres esperar. Já entraste, Jamaica? Era. Também estás? Ei, que caralho! O teu irmão entrou! O olho! Estás com medo ou quê? Tá, não, não! Entra na comissão! É que os meninos que te aprendem! Não tens razão! Vem, escondes! Entrou! Olha, entrou ele! Ah! Teu irmão! Não tenho arma! Não estás? Não, espera! Não! Já te mataram, já vais matar tudo! Eu consigo matá-lo! Ah, espera, tenho que trocar de equipe. Tá? Tem que começar. Para onde, caralho? A loja, eu sentia que ia ver a loja. E aí, sei. Olha, agora. E já meto lá. Loja no telefone. Olha, não tenho arma. Outra vez? Não tenho nada. Não, eu tenho. Tá, Jamaica. Não. Tenho. Espera! Por que é que este caralho não sai? Vai-te voltar à central. Ya! Já mostra. E queremos já aí. Espera, já. É melhor meter outro, esse está gold. Está a começar? Qual é a tua equipe? Olha, eu estou na central de gold. Olha, eu vim para 4. Já voltei com vocês, calma. Era isso aí. Estava na central bugado. Então eras tu que estavas bugado. Bora pessoal, deixar o like aí, partilhar aí a live. Obrigadão, 6 likes. Não dá, tá bom. Melhor que ontem, ontem ninguém apareceu. Só o Henrique que apareceu aí. Ah, eu apareci! Ah, sim, tu apareceste, mas foi mal ou foi? Da hora, da hora! Não sei se já estava a dizer que era só ele, mas eu apareci! Queres pôr, tu? Eu acho que é melhor! Yeah. Eu ponho um outro mapa, esse está lagado! É para o mapa! Voltar para a sair do modo criativo! Fazes um grupo e convidas a gente. Já mestre. Yeah, já vou mostrar a loja aí para o pessoal ver. Ah, ok, ok. Como que ele vai fazer o grupo, o Jamal. Yeah. Olha, 4 pessoas a ver a loja. Ainda falta 6 minutos. Já falta 6 minutos, Shantay. Já tens 84? Ele convite. Ah, já cometeu. Ele já cometeu. Hã? Onde é que está aqui? Um bot. Ah, bot. Já está aí. Falta 5 minutos. Se a cavaleira vem hoje. Não. Vem uma skin lendária. Eu tenho 2013. Espera 5 minutos. Já. Vou por aí que vou ter aqui na loja.
12 minutos. Olha, a rainha do gelo de noite, caralho. Eu tenho 2300, mas eu vou. Compra! Não, eu vou comprar a Cavaleira Hope. Hã? Eu vou ter a Cavaleira Rupra. Esta gaja está fazendo sair. Vai, fica aí com a loja que eu vou com os carrinhos já vai. Não sei onde é. Ih, ele só tem chão. Olha, hoje Santiago. Aqui é a loja para você, Olga. Ah, puto. É metiche. É com o gajo. O que é, Santiago? A loja. As putas na câmara. Olha, vê, olha as putas. Deixa a minha cadeira. Eu... Olha aí, caralho, foda. Tua prima mais gorda. Tá bom assim, calma. Tá, mata lá na cou. Ah, sim, calma eu, yeah. Top sim. Não tá para ver a tua velha, mas já. Yeah. Eu caralho, mexo na polpa. Tristeza. Tristeza! Puta de loja do caralho, vai ser uma merda. A câmera, espero que fique melhor assim. Já. Yeah. Fica como é minha, bro. Top. Bora chegar aos 3 likes, outro mangue. Tens likes, deixa eu ver quantos likes. 3 está fraquinho, para cá. Olha. Foda-se, loja de merda. Boas, pessoal, daqui falou o Felipe R. E não sei porque é que estou sempre a falar na live. Olha. Parece Jamaica Power. Puta-se caralho. Puta. Ah. Três, dois, um. Bolacha! Um, dois, três, Cavaleira Rufa. A ver, já falta de minutos enquanto eu vou trocar a luz aqui. Isto eu preciso de pena. Luz, 2 minutos. 40 segundos. Luz. 40.
É porque terça vem a cavaleira roubo e vou comprá-lo. João, és gay, eu senti a dizer. E... caralho, esta morta com som. João, és gay, eu senti. O João é gay. E... olha, um, dois, três. Ei, caralho! Ele já comprou picaretas de sacana. Qual picareta? A da Goja. Ele comprou esta. O João. A Visão. Yeah. Eu acho que vou tê-la. Por dinheiro, mas caralho, comprou esta filha da puta. Não vou ter nada. Eu não vou ter nada. Olha o palhaço. Olha o palhaço. Não vou ter nada. Eu tenho 2.500 e 300, mas não vou ter nada. Já, não vou ter nada. Vou pro pó. Para cavalar. Tem maneca também. Olá. Ver o rabo. Ver. Abaixa-te agora. Olha, a terça de não. Tá fecho. Olha esta skin de 2000. Ah, para caralho. Eu vou para o porra, tenho 2500. Ei, 300, eu vou para o porra. Sacana do João comprou esta. Esta. Cola. A picareta. Qual picareta? A visão. Já. Yeah. Ah, que susto. Não, esta fez. Quem pode pôr, quem não pôr, sai de cima. Vai, bora lá. Até mostrei aqui a loja para vocês. São box fight e depois vai ser um que é? Uns quadrões? Pô, acabei de sentar, mano. Martim, oi brother, não. Tá lá mano? Martim. Mas ele agora ele amanhã tens, talvez tenha escola. Se ele quiser ver. Já mandaste não esta, Filipe? Ai caralho, mas agora estou a ver o chat no telefone. Ah, o qual? Mas espera, já está sete, espera. Não, eu já estou a seguir agora. Já está. Já. 20 euros por uma picareta de 500 V-Bucks. Mas quem pode, pode, já vê como aquela, rei. Hã? Não, ele não pôs dinheiro, ele tinha V-Bucks na conta. Vai, bora lá. Diz uma música e escreve agora... no chat. Uma música como assim? Quer uma música sem copyright ou com copyright? Onde é que? Vou para a equipa 3, alguém que vai para a equipa 2. Eu estou na equipa 2. Já está, na moto. Sem copyright. Já escrevo. Rapaz, este não vale, eu não vou jogar. Não vale. Essa está sem copyright, é a que eu uso para leves. Para, não é isso. E tem mais outra. Só que agora não no consigo. No início, isso é sem. Isso é sem, não vale. Oh, já estou no moio, já estou-me a foder. Já sabia que me foder já. Já sabia. Não!
Ontem estava a jogar o CS com o Sporting, eu passei, ok, na live. Este gajo é fraco. Uma que matou. Não foi ele que me matou, por isso. Mas perdeste para ele. É um beijão. E está gravado. Oh, e ganhei. Filho, qual é a marca e o modelo do teu mouse? É da Steel Series. Era 10. É. Foda-se, todos contra mim. Tá bugado esse caralho, que foda-se, é todos contra mim, não dá. Estava aí, eu. Bem. Ai! Filho da p... Música para Lights, mano. Força aí, Santa. Música para Lights. Não, para Witch, aquelas cenas de tipo. A Lights. Tem a Falling. Aquela coisa que. CS. Olha, a do. Foda-se. Ele tá no grupo, tá? Ah. Foda-se, caralho, que spam. Sabes escrever esse nome? Como é que se chama? Trevo. Daniel Trevo. Já vejo no YouTube, espera, não escrevo. Fala. É falando. É esta, não é? Isso é caralho. Isso é caralho. Tá aí, mano. Caralho, os caralhos são embostos em cima. Já só encontro um amigo. Que mais que atrás tem, caralho? Ah, não tem. Está a vender a tua loja, sabão de todos. Está mesmo uma loja. Estou a suar, bro. Sabia, estava surdo. Eu também estava. Não dá para ver, obrigado. Já consegues? Um pedinho, um pouco de bem. Mandei o link. Acho que se bloqueia. Não comento agora. Só.
todo mundo fugir. Tá, amanhã às 4. Estranho estar aí bastante na loja. Para tamanho, ele ainda consegue. Caralho, moço! Aqui, eu já não sei jogar este, me foda-se, sério. Anda, tu consegues. Tá soro! Oh, tava duas a soro! Aqui não te curas, aqui não te curas, nada! Eu sou o gotinho gostoso, eu sou o gotinho gostoso! Panlerto, caralho! Que caralho! Tá de broda! Se queres é panlerto, não tenhas conteúdo! Eu já durmo, sabes como? Olha, e aquela merda que tu ressonaste? Então! Estava a dormir, caralho! Oh, ainda não matei nenhum, caralho! Eu já não sei jogar isto. Gordo. Ganhou. Então não ganhou. Até 10 ganhei. Mas depois. Ah, ele pode estar a ganhar até gero. E ia deixar 20 minutos para me ganhar. Chama sur. Tá, vou ganhar trombo. Chupa, caralho. Ser mal daquele chat. Alô, boy. Não, onde é que tu atrás, mas não consegui. Ah, nem ganho mais. Já me arrepiei. Tem? Também já me arrepiei, então. Bugou os caralho, boi.
Vamos poder. Outros. Vem aqui. Deixas-me açougar. É de uma merda! O meu já fiquei em segundo, tá? Eita mais! Eita mais que eu escondo! Tá empatado! Foi o Quaraúlio, sai daqui, caralho! Paz! Olha aí! Fecha a porta, estamos aqui para o chefe está aqui em Belas, mas é pelo chefe. Que caralho. Mas... Bom, agora foi. Na construção, isto é a segunda coisa. Ele deixou o filho ganhar. Ah, meu Deus. Tá certo, tá certo. É justo. Olha o Vasco Munir. Em segundo lugar. O que é que tem ele? O Jamaica! Este na bola! Na bola, as duas equipes! Ok, equipes. Ele matou a gente duas, caralho! Como é que é que é? Ele matou-me de primeira mãe, esse café até! Eu devo querer no meio, porque é foda-se! Só o bot tem mais vitórias que tu, é foda-se! Ai, caralho! Oh. Então eu tenho treinado mais do que os bots! É sim, sim! Foda-se com o spam do caralho! Mata caralho, mata ele, Jamaica! Uau, tá, tá, ok. Ele tá a fugir, ele tá a fugir! Na que? Na minha ilha com um cheiro! Ele está à frente. Nós vamos até aqui a gozar, mano. Mentira, olha, ele pode ver na live que eu não estou a gozar. Tu raste a cara, para quê? Foda-se. Ele vai te comer, o Felipe. Ih, caralho. Ah, pipi. Onde é que ele está? Aí, até que eu corto a cara. Aí, ó. É todo. Roubou-me aquele, quem é que matou? Foi tu! Panelar do caralho! Foi este que eles
matasse. Eu ia matá-lo. Eu ia matá-lo. Ele rouba aqueles, não é? Foda-se. És um rouba aqueles o caralho todo. Eu disse não. Estou a perguntar se alguém. Isso aí. E estava sujo já. E. Já veste? Ganhava. É, eu roubo aquilo. Não. Não é. É. Sempre que não meias, mete tudo. Olha, não dá só. Ai, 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 porra! Matas mamãe, caralho! Ele estava sujo! Sai! Batalhas. Mais que eles. Não é, mano. Se que você jogar a sério, estás fodido. Moigo, nem cheiras. Mas com esse Felipe cheira. Ai, vou começar a jogar a sério, vais-te foder. Xiii. Mitis. Eu faço o que matar, rapaz. Olha, vocês estão aí no tudo. Foda-se com o spammer do caralho! Spammer! Eu não tinha construído a minha, minha casota! Spammer! Isso que é droga! E eu desacofio que nasceu outra vez. Tá vendo? Ataquei! Olha! E eu desacofio uma aqui. Matei o Felipe, eu fui embora. Costas! Estava de costas! Eu matei uma guerra, roubou-me. Entrei o Felipe, 154. Tá, mãe. Entrei de quase 200, caralho. Ah, bom, bom, 100. 200, 200, 200 e meio. Ah, bom, bom. Sacana, está sempre ao meu lado. Olha, Tens medo. O Dungo acho que é construir aqui na pauada. Vai, cara. Vai, filha da mãe. Olha, um tiro só. Olha o spawn. Tá soro, tá soro! Agora já não.
pão, pão. Eu só me saio de câmera. Mas nada. Não quer saber, caralho. Zero. Foda-se, melhor que tu. À frente do Felipe. Oh, só o Easy. Porra. Só. Ia. Se eu lhe dava fogos. Ah! Pois, eu fiz jogo de mão. Pois, eu jogo de mão. Mas quando sabes proteger a tua base, é pedido. Pois. Olha lá qual era de trás. Uma capaz. Carrega no sonho. Mas e me deste a merda tudo outra vez? Ai meu Deus, so easy! Tiveste sorte, aqui fiquei com o inventário na mão. Ias comer uma bala que ias ver amanhã. Estou a ganhando, até. Calma, vais ir para o fundo. Boba, não é contigo. Ainda vês tu longe delas. Caralho! Eu gosto de alguém. Estou cortando. Léo! Pera, caralho! Já se viste de moda. Como um Beethoven. Quando joga sério, joga sério, Zé. Mas estou a ganhar de pronto. Falta um só. Calma, que o pai já chegou. Fraquinho, és muito fraquinho. Uma, duas. É só. Tira-me a fugir. Não, oh, é jogo a Fortnite, é Fortnite, não é Fortnite. É Fortnite. Som. Ai caralho! Já passo lá, mano. Fácil! Fácil! Miau! Tenho que ganhar aqui o Jamaica só num instante. Ele não pode ficar em segundo lugar. Bom! Primeiro a matar tem que ser o Jamaica. O Jamaica tem que morrer o primeiro. Não, já não morro, mas. Ai! É dizer que o flipaco vai fazer. Foda-se, tinha que estar no meio, caralho. Olha! Caralho, que fudão, já vou olhar.
Fazes gravações mesmo com o Split. É grátis. Gravas os vídeos. Depois metes no YouTube. É Split Games Cards. Gamecaster. É gratuito. É este que eu estou a usar. Para fazer lives. Dá para fazer lives e gravares. Tá. Ah, aquilo. Vai ter aquele movimento. Tá bem feito. Então pus uma sorra e não fui buscar aquilo, caralho. Oh, fiquei preso. Vai te achar. Ai! Filho de um caralho! Larga-me, caralho! Larga-me! Sacana. Ah, quer dizer que o cortinho vai ficar à frente do Filipe, muito bem. Ah, o Filipe é fraco. Já tomei. Já se vai. Já se vai, estou. Tá bem. Legal. Olha, é, só que não volta. Todos. Já tem 5 jogos no computador. Chupa, caralho! Uma bota, uma na cara. Foda-se, olha, um desamoleiro. Passou de brega, de vez em quando. Taxa 5-5. É, meu Deus. Eu estou a deixar, oh, mano. Ele não sabe perder. Está 5-4, mano. Ele não sabe perder este gajo, ah, meu Deus. Onde é que ele está? Está lá lá, tu estás lá lá, está bom. Olha, ei. Se eu fosse jogar assim, como tu jogas, estavas fodido, cara. Tens que aprender, caralho. Foda-se, mas tanta vez que eu clico nestes botões do caralho, filho da puta de marcha tudo. Eu não sei jogar os caralho. Eu jogo, tens de jogar mais vezes, caralho. Jogar já para seguir-se. Como tu? Também vou pôr o PC com tudo, jogo para caralho e Fortnite.
Igor ou Saraman? Robô, Igor. Ah, robô. Chupa, caralho! Sorte! Sorte, vais com uma imagem, ainda sabes! Enquanto que empataste com o outro... Calma! Está-se começando! Tu começou... Está frio! Tenho a mão gelada! Eles já nem sequer falam! Já empatou, já não falam! Está quanto? Está 5-5! Eu lá bebo a racha mãe, bebo! Boa, tá sendo andeigo! Olha aí! Outros! O que foi, Doutor? Faz-te merda! É que é, pois é mal! Toma, caralho! Matai, Gujo! Ele já nem fala! Já viu? Ai, que caralho! Quase uma da manhã, vai ter que acabar a live com o CS! Quem vai entrar? És tu ou não é? Foda-se! Como é que tu tiras tanto dano? Após comer é para a cabeça! Porquê que nos esquadrões não jogas assim? Tu jogas já a pato nos esquadrões? Ele joga assim com a gente que a gente também somos é boa. Faz um bom esquadrão. Custa. E solo. 3 pontos contra a gente. Contra a mãe só, acho que tu se quer. Curta a campada. Acho que veja mais que é. Tá soro! Ei, que caralho, era mais um e matava. Bem, você acaba com o CS. Yeah. Bem, força aí! Ah, ok, pronto, vamos até 20 então. Ai, meu Deus! Ah, meu Deus, ele quer ganhar 20! Como eu ganhei, tranquei o outro. Agora. Vá-se dar uma malha nele agora. As tuas em cima daquele cara. Ele tá meio, pois. Já é delay. Caralho. Ele tem a melhor. É, ele tem a M6 nesse caralho, 150. Bem, deixa-me esse CS, acabar a live com CS. Não foi 20. O que ganhou? Deixa 20. Já sei. Olha. Dá-lhe tu e ele. Ah, o Lavão Cher. E. Fiquei para amanhã ou depois. A gente joga outra vez. Já foste lá. Já fui lá, Martim.
Eu já disse a ele, aposto em que é uma turquesa. Na boa, na boa estado. Já fui lá, queres uma aposta? Olha, ir ao canal. Já Olha. montaste aquele Like, clipe? caralho! Hã? Já montaste aquele? Não entendi, Marco. Não, Insta. Já aceitei, já. Ah, já está aqui. Estás com os 90? Boa, ainda falta para os 90. Ah, meu Deus, ainda tenho 84. Bem, Marco, até amanhã. Amanhã, força. Força. Quantas? Só para tu meter take. Já, não te preocupes. Manda mensagem no privado. Força. Já estás bem, caralho. Vais nos 15. Eu ainda vou em onde? Ainda vou nos 84. Ah, me diz. Vai ser um CS para acabar a live stream. Só passear e dormir e até amanhã. Estás a rir, ó. Pica-fuxes. Pica-fuxes. Foda-se. Pica-fuxes. Que nome do caralho. És um pica-fuxes. Não tenho escola amanhã. Caralho, é segunda-feira amanhã. Os caras andam aqui. Ah! Sim, só sou entrar tarde. Caralho! E tu és meu pai? Ah, caralho, te foda! Se lá vejo uma que fica sem braço. Guardião Mestre Elite. Foda-se, quando é que vou subir isto? Caralho! Olha aqui o guardião. Vai. Está no competitivo, este filho da puta. Pô, você apanha exímios já. Já não se vejo para cá para o. Também ninguém, não gostei, por isso que basei, mas tens de tirar o 12º. Não saias cedo da escola, porque um dia queres trabalhar, tem um bom trabalho e não podes. O 12º na Val do Caralho vai ser mais para frente. Vai ser. Mas é melhor para arranjares um trabalho ou bolsa de merda? Levas o maço sem de lado, já. Fude, caralho. Anda. Eu vou fumar um cigarro e venho já. Não saias da escola, pá. Não faças com o meu e esta porra do Jamaica. Na droga. Venhas mais. Venho já.
linha não encontras caralho. Sim mesmo, Cristóvão, deixarei o likezinho, ajudarei aqui o mano. Ih, olha, chegamos, velho. Olha lá. Tenho. Foda-se. Olha aí, cara. Acho que maravilha. Vou pôr a beber o milkshake de uma vez. Sete likezinhos. Tá bom. Tá trigo limpo. Tá mal, não tá mal. Já entrou mais uma opção. Quem é hoje? Comenta aí, sou eu. Quem for o bicho, comenta aí, sou eu. Fecha a porta, senão o chefe da equipe chega com a polícia, ei. Não prendeu. Não é assim. Look Blade, eu Look Blade, tá aqui, ó, mano. O Satan não tava no Fortnite, não sei o que. Fui o primeiro, cara. Look Blade está sempre aqui com a região, não estou mal. Vê cacete! Vê caralho! Deixa eu ganhar, não sei, deixa eu ganhar. Não andei, Gui. Minha gente, eu vejo. Foda-se. Ah, uma ping, tá 70. Parece corno. Que bala, mano! Mais Fortnite, tá, mano, não quero. Que Fortnite agora? Já joguei Fortnite hoje, já deu. Para mim já deu Fortnite. Oh, olha o Jarvis! Gustavo está a dizer que vai ter que me ensinar a jogar Fortnite. Hey guys. Hello guys. Gustavo. Hello, how are you? Great, my friend, how are you? I'm very good, thank you. Time to make this too great again, man. Let's go, This is what you dream of. Bletsuka! Ruski? Ruski? No. No, from Germany. We are primates. What, China? B faz o comboio. No! I'm coming! Nice, man. Good job. Tá, Marek, vai me ensinar, vai se amelhar então. Christoph joga Fortnite também. Jogas em que? PlayStation? Qual é o meu assiste? É o meu assiste também, caralho. Quer jogar PC sem meu assiste? Olha a smoke gostosa. Inside. Onde é que ela bateu a puta? A puta foi para baixo. Oh, short clear. Muito bem. Sem PS4, oh, foda-se PS até aí, o caralho. No mid. Thank you. Take time, please. Respawn, FK, FK. Good knife, good knife, good knife. Sorry, man, I don't hear you. Fuck you. Okay. Com PS4 também, que já foda-se. Isso é. Dois vejão. É oito. Como é que é? Tu e ele. Ei, lá vai o bot. Mas sem spam, só por favor. Hello, spam o L2. Agora não jogo muito, pronto, ele já não joga. Ah, quanto tempo é que já jogas esse? Desde que seja. Ui, estou a lagar, meu. Isto é normal. É? E é a Fortnite? Há quanto tempo? Foda-se, caralho, tinha pedido tempo, este filho da mãe.
Pronto, faltava mais 3 pessoas que iam os 2 likes. Ah, metis. Sei lá, há 7 meses. Faz as contas agora. Oh, ele não sabe, mas não interessa. Qual é o teu nível? Para ver se matas muito. Não, não há questão de matar, tá mal. Espera. Mais ou menos já. Ui! O prêmio joga, o prêmio joga. It's coming short. Short one. 120 o nível dele. Lower. Bomb drop. Fuck, meio short. Que é de caralho? Tu quase me vergalhou, mano. Mosgue. Eaten. Ou não tinha Kindan? Thank you very much, my friends. Uma kill. Ah, me diz. Sério? Vamos lá. Grenade! Checkmate. Holding mid. Yeah, go short. Play it safe. Sorry, guys. Ah, short one. Ok, amanhã joga, então. Tudo off amanhã, por isso. One more meet. Job. Bomb mates. Going back. Probably going B now. Yeah, maybe. Tem um alto, tem um alto. Sir, ramp. One B, one ramp. Yeah, tem jogador. Bumpy. Nice. Hey, down. He's help. Done. Tá lá no Boker, caralho, foda aquele nome. Pull. Nice. Good job. Yeah. Ok, tranquilo, mano, não há problema. Desde que sejas tu no comando, tá lá! Can drop an M4? Me. Q, I go B. Top mid one. Two top mid. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Top mid left side. Tá claro, ok. Amanhã. Yeah. Drop jump, top mid right. One more top mid left.
respawn. I'm low. Uma granada por cima. This spawn? Yeah, this spawn. Minus 44. Good job. No. Então porquê? E termino o trabalho alheias por isso. I dropped you green, wait. Thank you. Don't drop him. Why not? Because we have gun. Suck my balls. Long. One more long. Smoke. Throwing smoke. Deploying flashbang. Short. Yeah, short. He's going B. Push, push, push. Terrorists win. Ai, o puta não tá a matar um caralho. Que nervos, mano. E disse já sabia que isto era fazer. Só ganhou? É, mas ainda só matei um, caralho. Gente, pengue, mas foda-se. Pega o shot, bro. Pega o shot. Vai-te sniper, pô, ainda não teve dinheiro para sniper sequer. One long, 20 HP. Pits one. Going back. Float along. Counter terrorists win. Good job. Thanks. Já estava a jogar, bicho. Estava a jogar ainda? Não. Não. Qual é a tua cu? Ah, eu uso o laranja. Quando eu tiver dinheiro eu vou de sniper. Let's go. E se perder esta, que ainda vou comprar uma sniper à toa. I can flash you out. Green left somewhere. Deploying flashbang. Oh fuck, sorry, green. Foda-se, caralho! Ah, meti.
Agora vai estar. Blue, I can drop. I go B. Clear. Incendiary! Throwing fire! One still top it can. Smoke! Oh, short push, two guys. Parece, caralho. Partimos tudo este. Long one. Safe. Tá mal? Tá fudido, é. Tá. Blue can't drop net eagle. Caralho. Blue can't drop net eagle. Ah, não, thank you. Rachabé, caralho. Pô, já prende. To despawn. Don't care. Dog. Ball was one Africa. Ah, vai comer, cara. This bomb. Long flat. Help me. Tem dois no B, porra. Esta faz, esta cabra ossos, cara. He's going big. Be close. Sniper tunnel. Oh yeah, up B. He's pushing B. Tem um T-spawn. No, I'm joking. Watch out, it. Que tiro, Jamaica! Carabans! És uma merda! É isso aí, o meu score tá uma merda, caralho! Não estou a matar nada! Nem aqui, nem o Fortnite, nem o caralho! Olha, eu agora estou a dizer que a gente chama os sítios! Top mid one. Yeah, já meio que joga bem. Também já não joguei, deixei de jogar também já. Flashbang! Throwing flashbang! Flashing long once more. Deploying flashbang! Need one, bomb mid!
One thing bomb. He's going short. Smoking short. Going smoke. One long. Short coming bomb. He's low. Lost short. Olha, já matei um, que se afoda. Já está forte. Já está forte. E vou chegar aos 20, né? Que se a gente disse para uma, né? Não, não chega. Ah, mas seca. Olha o bloco, é. I think he's rushing B. B. Next. Next! Deploying flashbang. I do, my friend. I say next, caralho. Tiger. Foda-se. Ah, meu Deus. Eu vou dar a leque. E não era com W, era com H. Horrible. Smoke. Incendiary. Blowing fire. Hello. Deploying smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Pit and corner. Olha a flash, olha a flash. Double kill! Chupa, caralho! Double caralho! Um headshot e um vai para a pinça, moço! Já estou em seguinte lugar! Isso é só o que custa a caceira! Por um gajo chega lá com a manha! Bomba! Headshot nos cornos! Tem um, vou pôr a porta. Anda, base, a bomba tá meio, caralho. Caga nele. Mid. Não tava. Queres mamar aquele? Ei, fodeu! Deixa avançá-lo, o Oscar é 10! Quem está a ver a live, põe as tags tu a ver, por favor! Aqui estamos a defender os pessoal! Mais um! Oh! Bomb to blom. One ramp on site. What? E dá-lhe um tiro? Yeah. Vais ver na live. Ele não morreu, mas eu lhe atrei, caralho. Ah, foda-se. O que é? Era só para saber que estava a ver a live. Não, mas... Rush long, gay. Cheaters. O que era o...
Olha, já tem um bot. Go, go, go! Esta é que fodeu. Pé, ele fodeu. Numa equipa tem que ter o Atrapalha, o Noob, o Supremo e o Leite. Eu sou o Atrapalha. Short. Não entrei. Flash long, please. Flash long, there. Someone. No flash. Or... Let's go, my brother. No money. No flash. I'm throwing a flashback. Too long. Too much. Three me. Man, plant the bomb. Terrorists win. Planting. Money. Vai ser rápido, isto caralho. O bicho está aqui a fazer. Chega. Chega. Be safe. Tem que ser 3 assists. Só. Orange, take the bomb, please. Yeah, of course. Flashback. Vai acabar, vai acabar. Olha como é que se joga este caralho. Queres ver como é que se joga este caralho? Vou jogar ideias, caralho. We must move. Flash from my place. We are flashing. Throwing a flashback. Bom. 10, caralho. Exactly, my friend. Smoke! 11, caralho! A ronda foi minha! Show pra caralho! We will remember this day. Good game, my friends, good game! 11. Sargento no meio, que 11? Será que isso foi? Por favor. Tens razão. Foda-se, olha-me este. Um lent... Que puta, moço. Nice boost, yellow. Nice. Ok, acabaste de caralho, né? Ai, obrigado por quem assistiu a live. Amanhã vai ver mais. Obrigadinho e fui.